Bom dia, bom dia, bom dia, minha gente. Deus abençoe a todos grandemente, viu? Hoje é dia 23/7/2023. Beleza, pessoal? Minha gente, direcionado aqui para Salvador. Antes de qualquer coisa, não esqueçam de dar aquele like lá no meu canal, no YouTube aí, gente. Batista Cegonheiro, beleza, pessoal? Então, hoje eu estou indo para Salvador. Carreguei São José dos Campos aí, né? Carregado aqui, a cegonha. E não é fácil, viu, minha gente? Essa minha profissão me priva de muitas coisas. É aniversário da mãe, é aniversário dos filhos, da esposa. É uma festinha que tem ali. E os samba que a gente tanto gosta, né? As rodas de samba que rolam aos fins de semana aí, né? Às segundas-feiras, samba da vela. Sou compositor da vela já há 16 anos. Sabe, pessoal? E toda segunda-feira, eu nessas viagens minhas aí, sinto uma saudade muito grande do samba da vela. O samba da vela é minha segunda pele. Amo demais o samba da vela, amo demais. E o que acontece? E as rodas de samba final de semana, né? Mas fazer o quê? A profissão é essa, né? Afinal de contas, a gente vive num mundo capitalista, né? E temos que correr atrás do QSJ, né? Do din-din, dinheiro, né? Porque para sobreviver sem ele é praticamente impossível, né? A gente tem que correr atrás. Então é cada um na sua profissão. E a que eu escolhi foi essa. Só tenho a agradecer a Deus. Só tenho a agradecer a Deus. Que é dessa profissão que me priva das coisas que eu levo meu sustento para casa. Encho minhas latinhas lá em casa, né? E para me alegrar, me tirar dessa solidão das estradas, né? Só ouvindo um bom samba, né? E eu vou colocar um pouquinho do que eu gosto de ouvir nas estradas aqui, para vocês ouvirem, acompanharem comigo. Falou um popurrí aqui da grande dama do samba, Dona Ivone Lara. E vamos que vamos de samba, gente. Eu aprendi estes sambas no terreiro do Prazer da Cegonha. Os meus sonhos dourados, onde nós fomos criados, lá eu hei de morrer. Nossa Senhora, coisa mais linda. Não desfazendo de ninguém. Só assim extravaso minha solidão. Minha custa mais bem. Não desfazendo de ninguém. Zefinha custa mais bem. Joana, cadê minha viola? Eu mandei você guardar. Ela não é de vinho, nem de peroba, de jacarandá. Minha viola bonita, ninguém nela põe amor. Só pode a minha cunhada, a mulher do meu irmão. Ó Serra, Serra, os meus sonhos dourados, onde nós fomos criados. este samba do compositor Carlinhos Bendivino. Não desfazendo de ninguém. Zelinha custa mais bem. Não desfazendo de ninguém. Zelinha custa mais bem. Manula, Só pérolas, minha gente. Só pérolas. Salve, Dona Ivone Lara. Cheio de emoção, quando o samba está me fez assim. Samba
água de pau. Prazer não há igual. Eu fico cheio de emoção quando o samba está empezado assim. Esse é o verdadeiro samba. Prazer não há igual. Alegria, minha gente, o samba vai ser diferente no futuro carnaval. E alegria, minha gente, Alegria, minha gente, o samba vai ser diferente no futuro carnaval. antenou e depois chorou em verde e branco. Eu já jurei, não pretendo amar aquele alguém que eu amei. Muito me fez chorar e ela jurava que ele tinha amor. E no fim das contas me abandonou. Mas eu já jurei, não pretendo amar aquele alguém que eu amei. Muito me fez chorar, ela jurava que ele tinha amor. E no fim das contas me abandonou. Mestre Fuleiro e Ivone Lara, me abandonaste para se vingar. Tá que eu pariu, tá louco. Que eu fosse te implorar, mas eu estou te avisando. Não é qualquer coisa que me faz chorar. Me abandonaste para se vingar. Só que é isso aí que esse tipo de samba que eu fico escutando aqui no caminhão é que espanta a minha, bem pra longe, a minha tristeza, a minha solidão. Pô, o samba é uma coisa mágica. Partiste sem me dar satisfação. Fiquei à mercê da solidão. Agora de carga encerrida, jurei não te dar mais guarida. Aos falsos não se deve dar perdão, pois eu já vi. Eu nasci pra sofrer amor, só sinto não suportar a dor. É triste a gente viver na ilusão, vivendo iludida o teu coração. Mas eu já vi de Ivone Lara. Eu nasci pra sofrer amor, só sinto não suportar a dor. É triste a gente viver na ilusão, vivendo iludida o teu coração. Já pensei em me vingar, procurei me conformar, mas se meu destino é sofrer, estarei livre de tudo quando morrer. Panula outra vez. Chorar não é sofre e nem incomoda. Para mim você não serve mais. Qual ordem é essa? E nem me interessa. Só quero que você me deixe em paz. Chorar não resolve e nem me comove. Para mim você não serve mais. A ordem é essa, e nem me interessa. Só quero que você me deixe em paz. Serra dos meus sonhos dourados, onde nós fomos criados. Não desfazendo de ninguém, Serrinha custa mais bem. Não desfazendo de ninguém,
Serrinha, custa mais bem, não desfazendo de ninguém. Serrinha, custa mais bem.